Limão com mel, não dá, preciso dizer. Ouro do Brasil, a única empresa especializada na compra e venda de joias em Feira de Santana e região. Se você tá apertado, compramos suas joias e te damos a opção de resgatar suas peças em até 4 meses. Temos alianças em ouro 18 quilates a partir de R$400 o par. Avenida Senhor dos Passos 975, em frente à Prefeitura de Feira. WhatsApp 992229182. Novidades, volta às aulas em promoção Mega Antares. Mochilas de todos os tipos, as mais bonitas, as mais desejadas, com qualidade e preço que só a Mega Antares tem. O maior estoque, a maior variedade de artigos do ramo, com novidades que você vai adorar. Venha conferir no Super Estoque Atacarejo Mega Antares. Além de mochilas, bolsas e malas de todos os tipos, com preços imbatíveis no varejo e no atacado. Mega Antares, novidades Feira Guai e Atacarejo Mega Antares, Praça Padre Ovidio. Pare tudo e preste atenção. Casa ou apartamento de 140 mil por 70 mil reais. Sua entrada em até 5 vezes. Ligue e saia do aluguel. 75-3023-1877. O Boca de 09 recebeu um vídeo, um flagrante de assalto em Feira de Santana, a uma lanchonete de açaí na Avenida João Duval Carneiro, no bairro da Brasília. Veja nas imagens, o homem entra armado e anuncia o assalto com muita violência. Há uma discussão entre ele e uma vendedora. Observe. Cenas assim estão se repetindo em Feira de Santana constantemente. Veja mais uma vez a ação desse criminoso. Se você tiver informações, entre em contato com a polícia. Na pizzaria, verdadeira pizza italiana. Pizza grande, R$26. Do Macário Cerqueira, mochila, Feira de Santana, 3483-9308. Conheça a pizza quadrada na Avenida João Duval, no ponto central, próximo ao viaduto. Troca de óleo, trocão de óleo com supervisão. Rapidez, agilidade. Óleo de toda especificação. Sala VIP é mais tranquilidade. Muito mais eficiência, boa localização. Trocão Lubrificantes, na Presidente Dutra, Cidade Nova e ao lado do Shopping Boulevard. Estamos aqui em um dos postos da rede Menor Preço, ao lado do Kleber Ribeiro, da Agência Nacional de Petróleo. Hoje tem um presente para o consumidor vai ver como é que funciona o teste de qualidade de combustível e aferição de bomba. Isso mesmo, Kleber? Você mostra para a gente como é que funciona? Claro, vamos lá, por favor. Então está dentro da especificação da ANP. Pessoal, eu sou consumidor. Eu fiquei alegre porque está tendo fiscalização. Essa sugestão da ANP de vir para o nosso posto, até porque tem a oportunidade ainda de mostrar para o consumidor como é que é feito os testes. Inclusive esse teste que é feito aqui agora, é o teste que nós fazemos regularmente. Então o consumidor ele pode chegar a qualquer um dos nossos postos da rede e solicitar esse teste. Os nossos gerentes são preparados, nós temos funcionário preparado. Galera de Feira de Santana, nós somos da banda Limão com Mel. Um convite muito especial para vocês. Dia 9 de agosto, estaremos com vocês no Agarradinho Fest, no Sesc Tomba. Tá todo mundo convidado para dançar muito forró e curtir esse grande sucesso da Limão, ó. Quero você de janeiro a janeiro, eu vou pegar no seu pé. Até lá. Valeu.